com misericórdia e paciência e com a companhia de Maria, uma verdadeira mãe, caminha conosco, luta conosco e aproxima-nos incessantemente do amor de Deus. É esse amor que hoje tocamos com as nossas mãos. Agora estamos prestes a iniciar outra aventura. O presépio é o maior ato de fé de Deus na humanidade. Confia-nos o seu Filho na fragilidade de uma criança. Deus quis confiar-se nas mãos de uma mulher, tem fé nela. E hoje confia-se às nossas mãos para o ajudar-nos a encarnar e assim ser a resposta às inquietações dos homens que até têm boa vontade. Acolhamo-lo com alegria. Nosso Salvador.
vosso Senhor. Sois verdadeiramente santos. Sois a todos de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos a Noite Santíssima, em que a Imaculada Virgem Maria deu à luz o Salvador do mundo, humildemente o suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição, vindo, Senhor Jesus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de ser pecado, mas